Foto. Agora, galera, vamos lá. Galera, mais uma faixa preta aí. Essa faixa preta vai ser especial porque o pessoal achou que não ia falar dele, né? O Flá tá comigo, mano. O Flá é o cara que começa comigo todo santo dia. É o cara que tem 8 empregos. Um detalhe que o Flá faz diferença, que é o Flá é um cara de competição. O Flá vai competir, ajuda a filha a competir, ganha as medalhas, sempre tá no pódio lá, levando o nome do MB. Tá bom, Flá? Parabéns. Vem aqui mandar essa faixa, ó. E PS, a filha dele é minha. Eu cuido dela, que é meu bebê. Parabéns, Flá. Você achamos que. Galera, Thiaguinho, tá tudo certo aí, Thiaguinho? Thiaguinho, tudo certo aí, Thiaguinho? Galera, eu queria agora chamar o meu novo faixa preta aí. Você, irmão, ela sabe que significa essa música pra você, tá bom? Obrigado. Vem aqui você pra faixa preta, irmão. Trovão, presta atenção. Agora eu vou virar pensando aqui e falar o seguinte, ó. O faixa preta aí, deixa eu acabar aí. Cadê a minha? Galera. Ô, Zico! Zica é Zica, livre. Galera, rapidinho, ó. O faixa preta aí, ó, presta atenção. Queria parabenizar e agradecer. É simples assim, galera. Eu sou um cara de competição. Então assim, eu sou um cara que eu gosto de muito de competir todos os dias da minha vida. Inclusive no tatame. Queria, muito obrigado por você ter ido lutar o interno. Muito obrigado por você ter ido lutar o interno. E o Ala, com todos os problemas, foi lutar o interno. Eu espero que esse ano que vai entrar, a gente seja mais competitivo. O seu chapéu entre nós. Porque eu só fico bom por causa de vocês. Porque quanto menos vocês treinam, mais eu treino pra pegar vocês e falar assim, mano, eu sou o líder, eu tenho que estar batendo nos caras, eu quero apanhar. Eu fico zoando no grupo todo dia, é pra você chegar, se inscrever e bater em mim. Porque vocês são meus alunos. Então eu quero o respeito de vocês disso. O interno é obrigatório. O Leandro não foi que tava machucado. Conversei com ele antes, eu vi que ele tava machucado, tava de muleta. O resto não, velho. O resto tem que lutar, tá bom? Então assim, eu já tô desafiando vocês ano que vem. Vem em mim. Vem tranquilo em cima de mim, que vocês vão ver o que vai acontecer no final do ano, beleza? A todos vocês vão tirar fotos, o professor Chapeta tudo ali. Pra gente. Se prepara, malhando. Parabéns pra vocês aí.